Fala galera, vou mostrar pra vocês aí mais um trabalho de enganações caseiras. Mais um pequeno monstrinho. Fabulosos X-Men, revista mensal, saiu pela Panini. Em um mix, né? Dos X-Men, tá aí a lombada. É o Omnibus brasileiro. Que escritor e artistas. Aqui são as edições que contém no verso, né? Então nós temos aí mais de 40 edições dentro desse pequeno monstrinho. Aqui como ficou, aqui a guarda também. Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui. Pronto, pelo espaço aqui, parte de dentro, gente, costurado. Então você vê que não afeta a leitura, ó, os balões você consegue ver normal. Claro que ele perde um pouquinho do espaço interno dentro, porque eu tenho que costurar, então tem que ter uma margem de costura. E como era mix, eu tive que soltar todas as páginas, separar as outras histórias dos novíssimos, as histórias do Ciclope, para poder fazer esse encadernado apenas com histórias dos Fabulosos X-Men. Tem algumas situações. O pessoal pergunta muito: ah, mas como que separa o mix? Se tem revista, tem página que um lado é uma história e outro lado é outra. Eu faço isso aqui, ó. Aqui, Fabulosos X-Men. No verso dessa página teria uma do Novíssimos. Então eu imprimo ela. Eu tiro uma Xerox com a impressora que eu tenho. E encaderno a Xerox aqui. E na outra revista eu utilizo a página original. Então, pode ser que aqui também tenha algumas situações em que a página original do Fabuloso está aqui e o verso é uma página do Novíssimos, do Ciclope. Que aí tem que fazer dessa forma, não tem outro jeito. Beleza? Mas aí pra vocês verem, fica um negócio bacana, bonito de se colocar na estante, né? Acaba com aquele questionamento nosso de que não temos ônibus no Brasil, agora temos, né? Querendo ou não, sou pioneiro nos ônibus. Brincadeirinha, gente. Mas valeu. Até a próxima. É isso aí.